Olá, eu sou Leonardo Atucha, editor do site Brasil 247 e da TV 247. Por favor, se inscreva nesse nosso canal porque tem muita notícia. E hoje uma notícia muito boa, a melhor notícia desde o golpe de 2016. Caiu Pedro Parente. Pedro Parente é o coração do golpe. Este golpe do PSDB barra Estados Unidos barra petroleiras foi movido a petróleo. O grande ator deste golpe se chamava Pedro Parente. Era ele quem vinha entregando as reservas brasileiras de petróleo. Foi ele quem impôs uma política insana de reajustes diários nos preços do gás de cozinha e nos preços dos combustíveis. Pedro Parente foi indicado ao cargo por Fernando Henrique Cardoso. Era ele quem preparava a privatização aos pedaços da Petrobras. Era também Pedro Parente quem vinha já convidando grupos internacionais para tomar conta das refinarias nacionais. Esta demissão do Pedro Parente é uma grande vitória também dos petroleiros, que iniciaram uma greve de 72 horas, foram intimidados por militares, foram intimidados pelo Tribunal Superior do Trabalho, mas mesmo assim atingiram seu grande objetivo, que foi a demissão deste personagem que será lembrado como um dos maiores traidores da história do Brasil. Um personagem que se dispôs a promover a entrega da maior descoberta de petróleo do mundo no século XXI a grupos internacionais. E uma entrega que transferia a conta para o lombo da sociedade brasileira. Sem Pedro Parente, o golpe está manco. O golpe agora não fica de pé. Por mais que Michel Temer se arraste até o final, dificilmente ele vai conseguir promover a entrega definitiva da Petrobras, que era o plano essencial do golpe. Parabéns aos petroleiros, parabéns ao povo brasileiro.